Damn. This is the moment for those who. Aliás, eu concordo. Vamos encerrar a live porque eu estava tentando conversar sério. Agora já vamos contar piada, então eu vou contar piada. Sabe? Não, mas então eu se falo a Terra assim, é um planeta, a Lua é o quê? Você, entendeu? Falar, fala aí. É um planeta? Hã? Se a Terra é um planeta, a Lua é o quê? A Lua? A Lua é um planeta também, não é não, Dino? Uma luneta. É, ou o peidinho da Terra, né, Dino? E a Terra é um donut, tá? Ô, Dino, imagina se a Lua fosse plana, hein, Dino? Ia ter um risco assim no céu, né? Era um risco, assim, ó, né? Dino, você tá parecendo o Luiz Ricardo. Quando ele fala comigo, ele fala, e aí, vamos comprar lá um lote em Nibiru, não sei o quê? Não, essa aqui é assado, né? Pessoal, falando sério, não existe, ponto final. Isso aí, Dino. Ô, Dino, agora, só para concluir, Dino, que como a gente falou de Antártida, para fechar com Antártida, que o Dino é bacana, eu deixei a imagem aí na tela, né, que eu acho que, eu queria que o Dino falasse um pouco dessa imagem da NASA, porque a Antártida é recheada de mistérios e tudo mais, a gente sabe disso e é fascinante. Essa imagem que a NASA disponibilizou, né, em partes, a gente vê que muita coisa, para muitos é pareidolia, para outros é fato, né? Mas o que, que você poderia dizer, Dino? Você, como um cara que gosta de ser bem criterioso e falar as coisas que têm um sentido, pelo menos no quesito seu de estudo, o que, que você diria para o pessoal Antártida descoberta pelo gelo nessa foto? Isso, primeiro que isso não é uma foto. Não, eu estou dizendo uma, isso é uma uma imagem. Uma imagem. Ah. Mas eu estou dizendo foto porque é o que a gente tem aqui, né? Então, seria esse sentido. Uma representação. Nessa representação, vocês estão vendo, tirando agora a parte astronômica e colocando a parte geológica, tá? Deixa eu ler um pouquinho. O que vocês estão vendo aí são placas, que na verdade é uma placa que não se movimentou muito bem no período dos 300 milhões de anos para cá. Tá? Todo o processo de falhas tectônicas, na Antártica você não tem falha, apesar de você ter pontos vulcânicos na Antártica. Você tem montanhas vulcânicas, né, que nós chamamos de edifícios vulcânicos, ou simplesmente vulcões ativos, não dormentes, tá? Vulcões ativos, a maioria assim, são vulcões dormentes, não ativos de explosão, mas dormentes, quer dizer, existe a câmara magmática, existe a chaminé, existe o domo, o edifício, mas ele não está em atividade. Vocês estão vendo aí a parte em branco aí, depois vocês estão vendo uma parte em azul, clarinho, depois um azul mais escuro, dá para ver aqui embaixo, assim, mais para baixo. Aí, esse azul escuro, e depois você tem uma parte azul mais clarinha para cima aí, ó. Isso. Essa parte azul que está passando a bolinha, isso aí nós chamamos, essa é a placa da Antártica inteirinha, tá? Que é a chamada placa continental, tá, da Antártica. Isso aí está coberto por água. Geralmente, essa parte, quando o inverno, quando ocorre a invernada, essa parte congela. Tanto que, mais um pouquinho para cima, aí, ó, volta agora para o centro. Não, aí volta para o centro, vem para o centro, em direção ao centro. Isso, agora volta lá para aquele lugar lá. Essa aí é a Baía de Wendel, isso, é a Baía de Wendel. Tudo isso congela e vira uma grande banquisa de gelo, tá? Ok? Esse rabichinho que vocês têm à esquerda aí, é justamente um pouquinho, está fora, não vai aparecer, isso. Quase mais um pouquinho para a esquerda aí,
você tem a base brasileira. É isso, nessa ilhota em cima, ó. Dá para ver a ilha. A Baía do Amarelo. Um pouquinho mais, não está certinho, olha. Um pouquinho para a direita. Essa aqui, né? Bem aqui, ó. Quer ver? Ó, a Baía do Mirantado é aqui, né? Mais. Aí, um pouquinho mais para cima. Essa ilhota. Aí é a base brasileira, Comandante Ferraz. Tá? Que pegou fogo, os caras estão tentando terminar de montar. Então, toda essa placa, toda essa aqui, a plataforma marinha, que é essa parte azul, ela congela. Então, por exemplo, no inverno, a Antártica, ela dobra praticamente a sua área sólida, né, de gelo, ok? Aí, quando acaba o inverno, ela começa a degelar, etc. e tal. O problema é que as temperaturas nessa região são muito baixas, né? Então, por exemplo, mesmo em invernadas, quando você tem pesquisadores que vão nessa região aí da Antártica, nas bases, tem várias bases, né? Você tem base de vários países aí, né? Primeiro, todas as bases não têm trava, não têm fechadura. Elas são fechadas, tem porta, tudo, mas não são trancadas. Por quê? No inverno, elas têm que ter toda uma quantidade suficiente de sustentação da vida se alguém precisar chegar lá e entrar, tá? O que acontece? Então é isso, você tem esses picos aí, que nem aqui na parte central da imagem, um pouquinho para baixo, ó, vocês têm uns picos. Esses picos provavelmente são vulcões ou montanhas recentes. Tá? Toda forma cone assim, isso aí, ó, um pouquinho, tá vendo isso? Isso aí, ó, são formações recentes, quer dizer. O gelo trabalhou, mas não trabalhou muito, porque você tem o trabalho, né, de erosão glacial, né, muito grande aí, né? Mas você tem atividades vulcânicas, você tem movimento das placas, aí tem tremores, né? Aí, ó, tá vendo? Essas enseadas, assim, congela tudo isso daí. Então, você tem, não é que nem, por exemplo, na Groenlândia. A Groenlândia praticamente é uma capa de aproximadamente 2 quilômetros de espessura do permafrost, tá? Aí nessa região da Antártica, aí, por exemplo, você tem os permafrost. Permafrost é aquele solo permanente, já está falando, permafrost, né? É o tipo de solo gelo congelado, direto, o ano todo. Não tem terra, é gelo, tá? É camada de gelo. Tanto que na invernada, muitas vezes, o pessoal, entre aspas, em determinados lugares, o cara pode raspa, sei lá, uns 15 centímetros do gelo, da superfície. O gelo que está embaixo, ele pode tirar, esquentar e fazer água potável, tá? Então, né, que você tem aí, ó, você tem uma cordilheira, tudo aí, né? É formado por essas cordilheiras. É isso, teoricamente, geologicamente, a Antártica, tá? Ela é difícil de você estudar geologicamente, por causa do permafrost, as temperaturas, né, os instrumentos, você tem que ter muito instrumento, os satélites que passam aí, fotografa, não tem muito resultado, tá? E assim, não é mais um continente incógnito, como, por exemplo, você pega mapas antigos, né, antes do século XIX, por exemplo, a Antártica, ela surge, aparece uns trechos, né, a borda da Antártica, chamada como terras incógnitas, né? Mas hoje em dia não é mais incógnito, está todo mundo vivendo lá, não existe um povo originário da Antártica, tá? É isso. A gente só tem o único povo que a gente pode falar que são nativos é só da Ilha do Fogo mesmo, né, Dino? Mas a Ilha do Fogo ela já nem é... Tá próximo, não está nem no círculo, não sei, agora preciso lembrar direito, não lembro. Nem sei se está dentro do círculo polar antártico, né? Porque na Antártica mesmo não existe, não tem grupo que é de origem. Por exemplo, você vai para a Groenlândia, você vai para o norte ali dos países escandinavos, você vai para o norte do Canadá, você tem povos originários lá, povos nativos naquela região, né? Você tem os Yunuks no Canadá, você tem os Lapões na parte mais norte lá da Ásia, né, da Europa, Ásia, e outros grupos, né, na Antártica, na Groenlândia, Companhia Bela, os Yunuks principalmente. Agora, na Antártica você não teve isso, não teve. Primeiro porque está longe,
E outra, você tem ali atividade rotacional das correntes marítimas muito grande. Então, por exemplo, a Terra do Fogo, você tem ali o Estreito de Magalhães ali, que é um... Na Antártica, na África e na América do Sul, é difícil você passar, mesmo hoje em dia, com embarcações, porque as tempestades são violentas quando ocorrem lá, por causa de toda a interação climática. Aí você tem que fazer um estudo climático, tem que explicar climaticamente o planeta, né? As trocas de energia de baixa para média e alta atmosfera, esse negócio, que é, né, a região. Sabe quando a gente aprende no ginásio, sei lá, agora não lembro. Eu estou tão velho que não sei mais como que é a graduação. Mas quando você estava lá com a tia Maricotinha dando aula de geografia, ela não mostrava lá, por exemplo, as linhas imaginárias principais, né? Você tem o Equador, depois você tem o Trópico de Câncer e o Trópico Capricórnio. Eles estão à mesma distância em graus, teoricamente, né? Eles estão à mesma distância do Equador. Aí você tem os círculos polares, à mesma distância, os dois do Equador. É sempre a partir do Equador. Então você tem 33 graus, 30 minutos e 27 segundos, que é o Trópico de Câncer, tá? 33, 30, 33, sul, é o Trópico Capricórnio. 66 graus, norte, é o Círculo Polar Ártico. 66, é o 30, é o Círculo Polar Antártico. Esses círculos, além de eles indicarem o movimento aparente do Sol durante o ano, né, nas estações do ano, você também tem as células de troca de energia entre essas, vamos dizer, três divisões em cada hemisfério, né, do Equador até o Trópico de Câncer, do Trópico de Câncer até o Círculo Polar Ártico, do Círculo Polar Ártico até o Polo Norte. É a mesma coisa do hemisfério sul, você tem do Trópico do Equador para o Trópico Capricórnio, você tem uma célula de troca de energia, na baixa, média e alta atmosfera, aí você tem uma troca de energia também entre o Trópico Capricórnio e o Círculo Polar Antártico, e depois uma outra troca de energia entre o Círculo Polar Antártico e o Polo Sul. Né? Então, tudo isso aí vai... enfim, você percebeu que é um monte de coisa, né? Complexo, Dino. Desculpa, vamos lá, mas... Dino, para encerrar e passar para o Edneu... Aí, esse mapa do Brasil é legal, hein? Eu queria que você falasse aqui... do mapa de Pires Reis, qual a sua visão dele, esse mapa aí de mais de 500 anos, aí, mais velho que o Brasil? Olha, tá legal ele, né, bem esse mapa aí, aqui é a Terra Zinco. Eu tenho em algum lugar aqui na minha biblioteca, a minha biblioteca, na verdade, é uma singularidade, porque eu coloco as coisas tudo arrumadinho e nunca mais eu acho, tá? porque é um buraco negro. Fora deve ter uns gnomos lá, alguns leva embora para ler e não devolve, uma chatice. Enfim, o mapa de Pira Reis, o nome correto desse navegador turco, né? Pira Reis, tá? Quando ocorrem as grandes navegações, entre aspas, nós falamos, hoje em dia, quando a gente fala em história, a gente fala tudo entre aspas, né? Grandes navegações. Por que vocês entendem por grandes navegações? Século XV, finalzinho do século XV, início do século XVI, quando a portuguesada sai pelo mar, espanhol, depois na sequência, etc. Espanhol, depois português, e depois vem toda a lenga-lenga, né, europeu. Na verdade, hoje já se sabe que muitos anos, anos 500 depois de Cristo, os vikings já tinham atravessado o Atlântico. Ah, mas é o Atlântico, lá em cima. Tá. Muito tempo antes, já se sabe que, por exemplo, você tinha navegadores chineses que já tinham chego na já não tinham dado, talvez, a circunnavegação, mas já tinham andado muito pelo Pacífico. Você tem os povos polinésios, que andaram, saíram lá da Polinésia, lá lá de Java, a Companhia Bela, aquelas ilhas lá, e chegaram na América do Sul. Tanto que se você pegar um índio entre aspas, né, um povo nativo aqui brasileiro, se você olhar direito, dá aquela olhada assim, cuidado, sem nenhum grau como se fala, racismo, né, execrando, não, mas olhar assim, fenotipicamente a pessoa... Ele é japonês, é um japonês, ele é japonês, né? Se você pegar um aimaré, sei lá, um tiwanaku, um
um atacamento, tá? Você pega esses grupos que são lá do Pacífico, né? Vamos dizer, da América do Sul, e olhar para a cara dos caras, e olhar para os caras lá do nativo da Polinésia, né, etc e tal, pô, são tudo iguais. Quer dizer, não dá, né? Sabe? Nasce um lá, nunca vi, nasce um irmão gêmeo no outro lado do planeta. Os caras navegaram. Nós sabemos também que após, quando as navegações começam a se tornar uma coisa comum, século XVI para frente, todo o barco que se aventurava, por exemplo, as expedições que saíam, iam cartógrafos junto. Você tinha o comandante da expedição, você tinha os marinheiros e tinha o cartógrafo, né? Lembre-se, por exemplo, de Darwin. Darwin, quando ele faz a grande viagem dele, século XVIII, né? Quando o Darwin faz a viagem dele, ele era um naturalista dentro de um barco que não tinha, só estava navegando. E ele encheu todo o sol, não, entra aí, vai pesquisando, você vai pesquisando. Perceberam? E ele desenhava. Então, todos esses cartórios, os piratas, quando atacavam, cortando a história porque eu já estou cansado, quando os piratas atacavam esses barcos mercantes que cruzavam o Atlântico, todo mundo falava, os piratas, bucaneiros, corsários, eles queriam só ouro. Não, pelo contrário. Os piratas, como vocês já sabem, a história verdadeira e contada, geralmente eles eram bancados pelos reis, né? Os piratas, né? Reis ingleses, reis franceses, tá? Os piratas, né? E o maior valor para eles numa embarcação eram os mapas que tinha essa embarcação. Porque vocês estão vendo aí nesse mapa que vocês têm representado o século 14, sei lá de quando, vocês estão vendo que vocês têm são duas bússolas grandes e uma bússola pequena. Então, imagina, o cara para atravessar o Atlântico, ele tinha que, nesses pontos, ele andava. O piloto, o capitão do navio tinha? Ele tinha o astrolábio, uma bússola e um compasso. Tá? A bússola, quando ele chegava no centro dessa bússola, ele marcava. Vocês também têm essa bússola, uma bússola. Vocês também têm um monte de linhas saindo para essas bússolas? Quando ele chegava com o astrolábio, ele achava que ele estava nessa latitude onde está marcada essa bússola, ele tinha que pegar uma dessas linhas para chegar num determinado ponto. Então era só acertar a bússola e falar, pronto, é aqui. Se eu andar sempre em linha reta aqui, mas andar em linha reta no mar, qual o problema? Se eu andar sempre em linha reta, marcando a bússola, o astrolábio, eu vou chegar no ponto que eu quero. Era a única forma. Hoje não, você coloca a coordenada no computador do navio, vai tomar café, vai jogar bilhar, assistir o BBB, não sei o que, qualquer coisa que você queira fazer. Você não vai precisar se preocupar que o navio vai até lá sozinho. Os satélites vão te levando até lá. Apesar de hoje em dia os satélites já estão tendo um problema muito sério de coordenada para o GPS, tá? Já está dando alguns problemas aí de erro. Mas enfim, ainda está, não está nenhum avião pousando, ó, minha escala agora é São Paulo, Rio de Janeiro e, pô, estou pousando no Mato Grosso, estava indo para o Rio, o que aconteceu? É só se pifar o aparelho completamente, entendeu? Então é isso. O Pira Reis, provavelmente, ele fez o quê? Ele obteve mapas antigos, que é o que mais aceito, né? Dentro do acadêmico. Ele teve esses mapas antigos, compilou esses mapas e fez os mapas dele. Ponto final. Contei uma história desgraçada para falar tudo isso, tá? Excepcional, né, Dinho? Palmas pro Dino aí, pode bater palma pro Dino. Imagina, para com ele. Olá, Dino. Uma bela aula. Bom, gente, o papo aqui está bastante gostoso, era melhor a gente se estender bem mais. Mas acontece que a nossa live já estourou um pouco o período, né? O Dino aí está dando um tchauzinho. É uma pena, né, Dino? Você chegou tarde aí, teria que a gente marcar uma outra live aí, trazer você para a gente poder falar a respeito de tantas outras coisas, né? Você é sempre bom estar aqui conosco, a gente estava com saudades. Mas é claro, a gente tem que ter um começo, meio e fim, e a gente tem que uma hora dar uma paradinha realmente na nossa live, senão vai acabar ficando até de madrugada. Então, de princípio, eu vou pegar a primeira pessoa aqui, que é a dama de honra aqui do nosso negócio, vou pedir
para ela. Vou ver se o microfone dela está funcionando já. Será que dá, Paty? Está funcionando? Está me ouvindo? Oh, agora sim! Agora sim. Você, eu queria ouvir sua boa noite. E agradecer a sua companhia hoje, talvez que você não falou muito, mas não vai haver, vai haver bastante oportunidade daqui para frente, eu tenho certeza que eu posso contar com você. Então, por favor, eu queria que você colocasse seus esclarecimentos finais, como você se sentiu na noite de hoje, enfim, tudo que você quiser dizer, fique à vontade. Foi bem legal, eu super agradeço a oportunidade, agradeço também a galera do Ufologia Integral Brasil, que enviou as perguntas, né, a gente ficou a tarde inteira discutindo sobre o que a gente ia perguntar para a Arimatéia, e aí fizemos uma lista de perguntas, mas a maioria das perguntas já foi sendo respondida por ele no decorrer da própria palestra, né, da conversa com ele, e aí sobraram algumas que eu acabei fazendo no final. E agradeço a ele, né, ele já saiu, mas foi super simpático em responder tudo. E aí legal também essa parte de astronomia com o Dino, eu não o conhecia, gostei bastante, mas assim, eu não conheço nada sobre astronomia, e quem sabe da próxima vez aí a gente tem mais umas perguntas para tentar enriquecer o papo, né, mas valeu galera, foi bem legal. É bom, isso. Eu só posso agradecer a você, tá? E legal, apareça sempre aí, tá? Um abraço a todos aí do grupo, tá? E agora a parte 2, a Pet 2 aqui, você vai responder no outro também? Ah, não? Ela tá aí só para eu acompanhar o chat aqui, mas. Tá. Então eu vou passar aqui para o Alê, para dar o esclarecimento final. O Alê caiu, voltou. Será que ele tá aí? Tá tomando café? Tá aí, Alê? Tá, o Alê tá disponível. Pega aí. Opa. Opa. Não, mandar um abraço aí pro pessoal do chat, os amigos da ufologia, né? E para vocês da bancada aí. E foi um prazer aí, mais uma vez, aí, participar e ouvir o grande Dino. Valeu. Bom, é isso aí. Obrigado aí, Ale, por ter vindo. Você até falou que ia dormir hoje mais cedo, que não ia aparecer, mas legal de você ter vindo aí. Bom, agora eu vou passar aqui para o Adriano, Paulo Costa, né, que ele sempre está aqui conosco já. A gente é amigo de bancada aí, ó, já está para completar o terceiro ano, né, Adriano? Então, pega aí. Todas as datas, né, desde o tempo do Batista aqui, né, até o Dino também já faz bastante tempo, né, Dino, que a gente faz algumas lives juntas aqui. Então, a gente já tem, já estamos aqui, somos os dinossauros aqui das lives. Tem uns caras novos aí, o Fábio aí é novo pra caramba aí, né? Mas é um cara aí que tem a força da juventude aí. E nós estamos aqui, né? Então, mais um hangout legal pra caramba aí. Né? Uma parte do Arimatéia, outra parte com o Dino. Então, foi muito legal, valeu aqui os conhecimentos, as informações, a gente esclarecer também essa questão aí das FRBs, foi muito legal, né? Que é o que tá rolando aí no YouTube, isso aí. Então, boa noite a todos, se inscreva no canal do Agineu, né? Que está em mais de 180 países aí, o mundo todo assistindo o Agineu aí, cada dia cresce mais, muita gente que não conhece o canal, compartilha o canal aí do Agineu. Então, boa noite a todos e até as próximas lives aí. Alô, Adriano, grato aí pela sua presença, né? Tá legal? Acho que hoje a gente foi agraciado realmente com dois monstros aí do conhecimento, né? O Dino Nascimento e o Arimatéia Gomes, né? Cada um numa linha de raciocínio, numa linha de entendimento. Acho que foi interessante para todos nós, né? Vou deixar o esclarecimento aí com o Fábio, agradecendo pela força que ele deu em segurar. Eu precisei me ausentar um pouquinho aí, tá? E acabou o Arimatéia, eu não consegui me despedir dele, mas vou deixar aqui os meus agradecimentos. Pega aí, Fábio. Dineu, relax, Dineu, aqui nós somos todos um só aí pela causa, essa é a verdade. Queria agradecer a Paty, a linda Paty que está aí, né, que é a única mulher que a gente convida que vem para cá, né, porque as outras estão tímidas demais. Então fica a graça, a beleza e toda a simpatia dela. Mandar um super abraço lá, né, da Ufologia Integral, a qual a Paty aqui representou hoje muito bem,
né? A gente fica feliz aí, por isso cada dia mais. Mandar um abraço aí também para o Gauss, para os outros grupos, né? Não vou me estender muito, né? E ó, o Alec aí que teve, o Adriano, né? Que também enriquece muito. O grande Dino aí, que foi uma satisfação ele estar vindo. Acho que a gente precisava muito dessas respostas das FRBs. Eu acho que o Dino foi super esclarecedor, né? Porque não fica nenhum embate. E aqui a prova que está, que a gente tem um astrônomo que também discute muito bem uma questão voltada à ufologia, né? Tem sim um carinho. Eu acho isso muito importante, né? Porque a gente aqui não está com divisão, querendo brigas entre classes. Eu acho que a gente quer aqui sempre está tendo uma roda de amigos, esclarecer também para o pessoal do chat, né? E mostrar que cada um busca, né, o conhecimento que quer, e a gente se divide aqui em todas as profissões, mas de uma maneira bem amistosa. Eu acho que isso que é importante. Então, um abração aí ao Dino, agradecer ao Edneu, agradecer a todo o pessoal da moderação. Eu acho que das meninas que tá aí, é só a Ludmilla, então mandar um super beijo para a Ludmilla, que valeu, Lud, traz também o pessoal bacana lá do Rapina, né, para cá. Tem que estar agradecendo, que é o pessoal também da astronomia. E, Lud, sensacional sempre você aí. Você sabe que aqui o coração de cada um bate por você, por todo esse carinho que você tem. Então, é isso, Dineu. Então, uma boa semana a todos e até a próxima. E um beijão na Paula aí, Dino. Maravilha. Obrigado aí, Fábio, por você ter me auxiliado bem legal aí na noite de hoje. Agradeço a Vera, a Ludmilla, a Camila, mesmo que ela não esteve aí, a Marina, a Carlete, né? Que são as pessoas que nos ajudam aqui na moderação. Para mim foi importante, para mim foi muito gratificante ter vocês aqui em companhia, nessas horas maravilhosas, que todos aqui puderam se expressar um pouquinho daquilo que conhecem, perguntar aquilo que tinha dúvida, né? E eu acho que tanto o pessoal do chat aí, eu quero agradecer a todos, eu não consegui falar o nome de todos vocês, porque pela extensão aqui da live, então, agradeço a Vera que esteve aí firmemente, né? Com seu escudo aqui, batalhando, protegendo aqui, pelo menos o nosso chat, isso para mim é importante. Eu não pude ficar muito com vocês, mas de qualquer forma agradeço ao Dino por ter aceitado o meu convite. Não é que ele tenha chegado atrasado, é que ele sempre fica esperando o que, que vai rolar. Aí se interessa, ele pumba, aí ele entra, né, Dino? Ah, eu sei que é assim. Bom, mas tudo bem, Dino. Eu agradeço, você é sempre importante estar aqui. Agradeço a Arimateia Gomes aí, de ter exposto aí o conteúdo. Acho que a gente conseguiu um hangout equilibrado. Tem toda aquela linha que a gente está sempre propondo, que é trazer um pouco de conhecimento de ambas as áreas, não importa qual seja. Então, falamos um pouquinho de tudo hoje. Eu acho que a gente conseguiu cumprir brilhantemente aqui o intento do canal, que foi trazer algumas informações sobre a Antártida, né? E acredito que tem muita coisa para se falar a respeito. Pena que nosso tempo ele é muito curto para poder falar tantas e tantas coisas que poderíamos falar a respeito, acredito que cada um de nós. Então, eu vou agradecer a Paty aí, que ela está aqui agraciando o nosso hangout, novamente agradecendo aí também o Marzo, que esteve aí conosco, né? Ele ficou um pouquinho aí. E, enfim, gente, o que eu posso dizer é que vocês são pessoas maravilhosas que faz parte hoje do meu convívio. Eu só posso agradecer a cada um e eu digo novamente às pessoas que não conhecem o canal, por favor, né, se inscreva, né, deixe aí o seu like, acione o sininho para que seja avisado. E a partir daqui a gente vai ter grandes nomes para poder trazer bastante informação para todos nós. Então, um abração a todos. Um beijo no coração de cada um e que essa semana seja maravilhosa para todos, tá? Então, tchau, gente.